Olá, verdade, tudo bom com vocês? Bom, vocês nunca me viram nesse cenário aqui, eu acho, na verdade, eu não sei se eu já gravei algum vídeo assim, eu acho que não. Porque hoje vai começar um quadro novo aqui no canal. Eu tô super empolgada pra esse quadro, mas eu preciso saber se vocês vão gostar também. Então, né, eu só vou saber se vocês vão gostar, se vocês gostarem desse vídeo. Enfim, gente, o quadro novo chama Bel do Controle. Vai funcionar mais ou menos assim. Vocês vão me sugerir jogos educativos ou jogos lógicos. Vou começar só com aplicativos, porque eu não sei mexer muito bem ainda nesse negócio de games. E eu vou jogando jogo educativo ou de lógica e vou mostrando pra vocês. Se vocês gostam, vocês vão acompanhando aí, vocês baixam se vocês gostarem. Enfim, pra gente ter mais essa interação, eu acho que vai ficar um quadro bem legal. Tem uma outra coisa que vai mudar aqui no canal, eu só vou acrescentar mais conteúdo. Principalmente porque tá chegando 100 mil inscritos, eu queria fazer uma coisa diferente já. Meu iPhone é um iPhone 5S, essa capinha luva que me deu. Nem sei se eu vou saber jogar. Vamos começar aqui no Bel no Controle a jogar esse Trivia Track. Eu baixei ele há uns 2 anos mais ou menos, mas eu não sei se ele fica arquivado aqui no celular, tipo, o que eu já joguei ou não, enfim. Vamos lá, né, gente? Vamos no New Game aqui. Não. Gente, por favor, cai humanas pra mim, pelo amor de Deus. Ai, arte. Vamos lá. Qual forma de arte está relacionada com essa espécie ameaçada de extinção? Eu não sei nem o que é isso. É uma tartaruga? Que é isso? Escultura em gelo, pintura, canto, escrever, poesia. Escultura em gelo? Não aconteceu a rodada passada. Comecei agora aqui. Ciência. Cagou, né? Qual fonte de energia não é sustentável? A queima de combustível fóssil, painéis solares, turbinas eólicas, energia hidrelétrica. Que não é sustentável isso? É, queima de combustíveis fósseis. Óbvio. História. Eu gosto de história, mas as histórias que eu gosto é específica. Tipo, eu não gosto muito de. Em que ano foi fundado o WWF? Meu Deus, como eu vou saber disso, gente? Eu não sou uma enciclopédia. 81. Será que foi 81 ou 71? 61. Eu ia errar de qualquer forma. Que isso? Eu não lembro pra quê. Ah, eu ganhei! Ah, vai o de entretenimento, né? Porque humanas é isso. Qual modelo fez iniciativa? Fez um vídeo de apoio a essa iniciativa. Teve alguma modelo que. Ah, eu acho que foi a Gisele. Não foi a Gisele? Ah, foi a Gisele. Eu lembro disso aqui. Que conjunto de animais visível do espaço está em risco de extinção? Conjunto de animais! Aí tem a ilha de não sei o quê, floresta de não sei. Ah, tá, entendi. Milford Sound. O que é isso? A Grande Barreira de Coral? Sei lá, a Grande Barreira de Coral? Sabia, tá, gente? Ah, não posso mais escolher entretenimento. Quem foi criador dessa obra de arte urbana? Meu! Isso não parece coisa do Andy Warhol. Nem do Picasso. Banksy. Gente, não acredito que eu acertei essa. Porque, tipo, o Andy Warhol é mais conhecido por pop art. Eu acho que isso aqui não é pop art. Eu tô arrasando. Ai, eu conquistei. Agora que eu vi que eu conquistei. Meu Deus, caiu essa coisinha de novo. Mas agora tá ficando só as que não é pra galera de humanas. Esporte, vamos lá. Que jogador de futebol apoiou a iniciativa Amazônia Viva da rede WWF? Tem uma cara do Beckham. Foi o Neymar. Esse jogo aqui é muito legal pra quem vai fazer vestibular por agora. Você baixa esse aplicativo aqui, tem tipo muita pergunta. Não é só de um tema, sabe? Isso é o mais legal desse jogo. Ah, gente, de novo caindo um negocinho. Vamos pro entretenimento. O filme Nas Montanhas dos Gorilas retrata o trabalho de qual? Qual o quê? Gente, ele não completou a pergunta, como eu vou saber? Deve ser da Rachel Carson. Gente, isso é um absurdo. Desenvolvedores do jogo, pelo amor de Deus. Não tô aqui pra passar vergonha. Qual filme esta espécie pro. Ameaçado de. Ah, é Rio isso aqui. Ah, você sabia, né, gente? Vamos pra arte. O que é land art? Arte na terra? Pinturas com lama vulcânica? Arte feita por animais? Arte que utiliza materiais naturais? Mais uma rodada. Enquanto eu acerto, eu vou jogando. Aí, um esporte. Que filme essa espécie ameaçada de extinção protagonizou? Nossa, estou em dúvida. Não sei. Acho que é Rei Leão. Ai, ciência. O que os cosméticos livres de crueldade prometem? Ah, tá. Não testarem animais. Entretenimento, vamos lá. Qual tendência da moda Robert Pattinson é fã? Ah, ele tem uma cara de eco-friendly, né? Eu acho que é esse. Ele tem cara, gente. Ele tem uma cara de humanas assim. Que tipo de poluição ameaça os atletas durante os Jogos Olímpicos do Rio? Contaminação do ar, do solo, da água, dos alimentos. Todas? Deve ser da água, porque tem aquela coisa de triatlo. Vamos mais uma rodada para acabar com as minhas vidas, que eu ainda tenho mais uma. Já cheguei a errar, né, na primeira. Já pensou? História, vou errar. Qual foi o principal assunto do protocolo de Kyoto? Ai, gente, eu estudei isso faz muito tempo.
Graças a Deus acertei. Sempre que eu chuto, eu erro, independente. Aqui num jogo que não vale basicamente nada além da minha dignidade no YouTube, eu estou acertando. Qual ponto turístico pode desaparecer até 2050 devido às alterações climáticas? Deve ser uma ilha, né? Mykonos. Será que é Mykonos na Grécia? Não, Ilha. Meu Deus, Ilha da Calabresa. E acabou minhas vidas. Então, gente, esse foi o primeiro episódio do Bel no Controle. Espero que vocês tenham gostado, de coração mesmo. Vejo vocês no vídeo de amanhã. Deixem ali embaixo nos comentários o que vocês acharam do quadro novo. E não se esqueçam de deixar um gostei se vocês gostaram realmente. Porque eu sei, com a quantidade de joinhas, se vocês vão querer que eu continue o quadro ou não. Vejo vocês amanhã, então. Um beijo. Tchau!